12 horas em ponto, uma boa tarde para você que está acompanhando o programa da comunidade. A gente passa aqui o programa todo dando telefone e mais do que nunca a gente diz para você que quem manda aqui é você que está aí do outro lado. A gente vai atender agora uma mãe que está na linha e que a filha está desaparecida. O nome da menina é Ana Carolina e a mãe, como é o nome da mãe? Alô? Dona Hilda, tudo bom, Dona Hilda? Tudo bom. O que está acontecendo, Dona Hilda? Ela sumiu quando? Minha filha, ela sumiu dia 1º, 10 horas da manhã, daqui de casa. Ela e mais outra amiga. Tem a foto dela aqui. A senhora se lembra com que roupa que ela estava quando ela saiu da sua casa? Ela estava com uma blusa branca e uma calça jeans. Uma blusa branca e uma calça jeans. A amiga já apareceu? A senhora já falou com a amiga ou sumiram as duas? Não apareceu. As duas estão desaparecidas? Não. Dia 1º e elas saíram dizendo que iam para onde? A minha filha, para bem dizer, eu acho que ela veio se despedir de mim. Ela também apenas me deu um abraço e um beijo. Bem de casa. Então a senhora acha que ela quis sair, que ela quis fugir, é isso? Não, porque eu acho que ela foi influenciada por essa outra amiga dela, porque ela nunca fez. Essa é a primeira vez que ela está fazendo. Enche a tela com a foto da Ana Carolina, por favor, Cris. Essa moça está sumida desde o dia 1º de março. A mãe dela, que está falando com a gente, Dona Hilda, está agora no telefone querendo saber onde está essa moça que saiu de casa com uma amiga chamada Maísa, e que, segundo informações da mãe, a Maísa também não apareceu. A senhora manteve contato com os pais da Maísa? A senhora conhece os familiares da Maísa, Dona Hilda? Só a mãe dela que veio aqui, mas não deu notícia nenhuma. Também está desesperada, também não sabe onde está a filha. Tá. A senhora não tem a foto da Maísa, não, né, Dona Hilda? Não. Ela tem 13 anos, é? A minha tem 13 anos. Olha só, Ana Carolina, ou quem quer que esteja com a Ana Carolina. Se você é adulto, está com a Ana Carolina, você pode ser responsabilizado criminalmente. A Ana Carolina saiu de casa sem dar satisfações para a mãe. E, principalmente, ela é menor de idade. Então, Ana, olha só, não sei se aconteceu alguma coisa, você está passando por algum problema e a sua mãe não sabe, não está tendo conhecimento, volte para casa e converse, porque não vale a pena a gente deixar a pessoa mais importante da nossa vida, que é a mãe, nessa preocupação toda. Você tem 13 anos, eu hoje tenho 38, mas já tive 13 anos. É uma fase difícil, é uma fase que, às vezes, a mãe está determinando aí qual é a sua conduta e você acha que sabe de tudo. E deixa eu te dar uma notícia chata, você não sabe de tudo. Você está aprendendo a vida agora. Quem sabe muito mais do que você é a sua mãe. Então, se tem um namoradinho, alguém que diz que ama você, deixa eu te contar um outro segredo. Ele pode não te amar. Porque uma pessoa que te ama de verdade não vai te tirar da tua família. Vai agregar, vai chegar e vai somar na sua vida e na sua família. Então, volte para casa, porque enquanto você não voltar, a gente vai noticiar que o seu desaparecimento, alguém vai dizer onde você está. Se você não quiser aparecer, alguém vai dizer onde é que você está. E olha, outra coisa também, qualquer amigo que diga para você que é para você sair de casa, deixar sua mãe nesse desespero, não é seu amigo. O amigo de verdade diz as verdades e diga assim, volte para casa e volte para sua mãe. Esse é o amigo de verdade, esse aí você pode colar porque você vai brilhar. Agora, essa tal dessa amiga que te tirou da companhia da tua mãe e não sei o que vocês duas estão fazendo, voltem para casa ou liguem dizendo se está tudo bem, dizendo como é que estão as coisas. Porque não vale a pena ficar longe. Se está enfrentando algum problema, está tendo algum problema, está com um adulto, não sei se está com pai ou não, não está cabendo. A Hilda ainda está no telefone, diretor? Dona Hilda já está com a... Dona Hilda, a senhora está com o seu marido em casa? Ela pode estar com o pai, alguma coisa assim, não? Não, eu sou mãe solteira. É mãe solteira, mas ela de repente está com algum parente seu, já tentou falar com todos os parentes? Já. Ninguém sabe também dela? Não, senhora. Tá bom, Dona Hilda, muito obrigada. Fala com a produção e Ana Carolina, ligue para sua mãe, mantenha um contato, tá aqui o telefone para contato que tá aqui na tela, você que tá aí acompanhando o programa da comunidade, você viu essa moça? Diga onde ela está.
Se você é maior de idade e está com essa menina, ela tem 13 anos, ela é menor de idade. Você pode ser responsabilizado criminalmente. E vou dizer uma coisa, vamos logo manter o contato com a delegada, da delegada de proteção à criança. Ela já foi, a dona Hilda, lá para poder buscar o paradeiro da Ana Carolina e da Maísa, né? O sumiço do para poder identificar o paradeiro e saber por que ela sumiu a Ana Carolina e a Maísa. Ok? Qualquer coisa, liga de novo pra gente, viu, dona Hilda? Pra gente manter aqui o contato até ela aparecer. São 12 horas e 6 minutos, você que acompanha o programa da comunidade. Vamos lá, minha gente, que a gente vai trazer destaque de polícia. Vamos trazer a prisão em flagrante de André Costa da Silva Neto por porte ilegal de arma de fogo de uso restrito. De acordo com a autoridade policial, o André é sobrinho do Frank Oliveira, conhecido como Frankzinho do 40, que teve o corpo esquartejado em 2013. Quem vai trazer os destaques pra gente aqui na tela é o Juscelio Paiva. Juscelio. É isso mesmo, a Polícia Civil apresentou um jovem de 23 anos, é o André Costa da Silva. Ele foi encontrado no fim da tarde de ontem, no bairro Jorge Teixeira, aqui na zona leste de Manaus, com esta arma caseira. É uma arma calibre 12 de fabricação caseira, que segundo a Polícia Civil seria usada aí pelo André na prática de ações criminosas aqui na capital. O André, segundo a Polícia Civil, ele é sobrinho do traficante Frank Oliveira da Silva, o Frankzinho do 40, que foi encontrado esquartejado em maio de 2013 aqui na capital, um crime aí que repercutiu bastante. O corpo dele foi encontrado no Rio Negro e levado ali para as imediações da praia da Ponta Negra. A situação é a seguinte: segundo a polícia, o André é envolvido em roubos aqui na capital. Ele alegou aqui na delegacia que ele levaria essa arma para o município de Rio Preto da Eva, uma zona rural onde ele mora atualmente, só que para a polícia não, essa arma seria usada para cometer crimes, assaltos aqui na cidade. Nós vamos conversar com o delegado Pablo Giovanni, ele que é da Seccional Leste. Delegado, o André, que é conhecido como Tiaguinho, ele já tem passagem aí pela polícia, inclusive por tráfico de drogas. Exatamente, nós recebemos a informação em virtude dessa força-tarefa que foi montada relacionado aos crimes a ônibus, a transportes coletivos e principalmente aos usuários desses transportes, né? É um fato que nos preocupa, preocupa a Secretaria de Segurança Pública, preocupa a Delegacia Geral. E no final da tarde, da data de ontem, nós recebemos uma informação de que teria um indivíduo que estaria andando com uma mochila nas costas e uma arma, né? Mediante essas informações, a equipe de investigação foi até o local, constatou um indivíduo com essas características informadas, e um fato que nos chamou muita atenção é um cidadão, né, um indivíduo andar com a arma dessa nas costas, né, na mochila. Segundo foi informado por ele, seria para proteção e que ele estaria levando essa arma para o interior. Só que em virtude da rua Mirra, aqui no bairro Jorge Teixeira, já ser uma rua conhecida com os altos índices de assaltos, de roubo, nós acreditamos que essa arma seria utilizada para praticar assaltos. Foi feita a condução dele até o DIP, né, e agora ele está sendo apresentado para a sociedade para que, se alguém reconheça ele, que compareça até o 30º DIP, compareça até a Seccional Norte, para que nós possamos instaurar os respectivos procedimentos criminais. Agora, delegado, a arma foi encontrada aqui com duas munições também. Como nós podemos perceber, eu queria que o senhor fizesse uma demonstração, porque ela tem disparo aí duplo, né? Como é que funciona essa arma aqui? Exatamente, é uma arma caseira, né, artesanal. Nos chamou muito a atenção, porque quem estiver manuseando ela tem a possibilidade de colocar os dois cartuchos e efetuar disparos, tanto de forma individual como também dupla. Ele pode ser feito o disparo, né, de forma individual, como também pode ser colocado os dois cartuchos, né, armou e é feito um disparo que provavelmente é feito um estrago muito grande. Agora, uma arma muito bem elaborada aí que pode causar um prejuízo enorme para a sociedade, mortes, né? E essa arma seria usada na criminalidade, delegado. Com certeza. Recentemente mesmo tivemos um caso aqui na área da Cidade de Deus, no qual foi feita uma abordagem em ônibus, um infrator que estava portando uma arma parecida com essa, jogou no chão, né, ela disparou de forma sozinha e foi o policial militar foi atingido nessa ocorrência.
Exatamente, o policial, inclusive, da 30ª SICOM, né, da 13ª SICOM, ele foi atingido com um disparo na perna. Delegado, agora como é que fica a situação do André? Quais crimes ele vai responder e para onde ele será levado a partir de agora, com o procedimento da Polícia Civil? O André foi lavrado já o flagrante dele, ele responderá pelo crime de porte ilegal de arma de fogo de uso restrito, será encaminhado para audiência de custódia e está à disposição da justiça. Nós da polícia acreditamos e confiamos que a justiça encaminhará ele para o sistema penitenciário. Muito obrigado, delegado Pablo Giovanni. Caso, né, aí a justiça decida pela prisão do André, ele será levado ao centro de detenção provisória masculino que fica na BR-174. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Juscelio Paiva. Agora, que problemática, né? Imagina a mãe desse menino, que é o mãe ou pai, que é o irmão ou irmã lá do Frankzinho do 40, que foi encontrado esquartejado dentro de uma mala em maio de 2013. Olha aí. Olha o sobrinho, olha a arma do sobrinho. Você sabe por que, que tem algumas armas que são de uso exclusivo da polícia? Algumas armas, não é esse o caso, obviamente, porque a arma, ela tem um poder de destruição muito grande. Então, às vezes, o cidadão, ele pode até requerer um porte de arma, pode ser concedido pela Polícia Federal e ele pode ter uma arma, mas tem limite de calibre. Uma arma de grosso calibre não pode estar em poder de um civil por causa do estrago que ela pode causar. É por isso que tem essa questão de, ah, é de uso exclusivo da polícia, é de uso exclusivo das Forças Armadas, porque as Forças Armadas e a polícia têm todo um treinamento para fazer uso de determinada arma. E sabe que tem arma que tem um estrago menor e que resolve o problema. Não é preciso usar uma metralhadora para impedir um assalto. Então, tudo isso é estudado, é verificado. Não é assim, cheguei e vou pegar uma arma. Olha o poder de dano, o dano que pode ocasionar essa arma que estava no poder desse homem, que é o sobrinho do Frankzinho do 40. Olha só o que é a referência, né, pessoal, né? Em vez dele ser conhecido, é o cara que fez uma tese de doutorado, é o cara que formou na faculdade, não. Ele é o sobrinho do Frankzinho do 40, criminoso, perigoso, que foi encontrado esquartejado. 12:13, e ainda na noite dessa quarta-feira, um policial morreu ao tentar impedir que bandidos levassem a moto dele. O crime foi na comunidade Jesus Me Deu, na zona norte da capital, e quem traz as informações pra gente também aqui na tela é o Juscelio Paiva. O policial militar Clédson Afonso Moura, de 50 anos, estava acompanhado da filha, uma adolescente de 17 anos. As câmeras de segurança da casa do PM flagraram toda a ação. Nas imagens, aparecem dois homens em uma motocicleta. Um deles aborda Clédson e exige a moto do militar, que reaja ao assalto. O PM trava luta corporal com o suspeito e, durante a briga, eles entram em um confronto. Houve troca de tiro e os dois acabaram baleados. O soldado reformado da Polícia Militar foi atingido com 3 tiros, 1 no peito e 2 nas costas. Ele ainda foi levado pelo Serviço de Atendimento Móvel ao Hospital e Pronto-Socorro Delfim Aziz, na zona norte de Manaus, mas não resistiu. O suspeito do assalto também foi baleado com 3 tiros no tórax. Ele ainda não foi identificado e seguiu para o Instituto Médico Legal. De acordo com a Polícia Civil, as imagens das câmeras de segurança da casa do PM foram recolhidas e levadas para a sede da delegacia especializada em homicídios e sequestros para serem analisadas na tentativa de identificar o outro suspeito do assalto, que fugiu em uma motocicleta. O velório do soldado Clédson está ocorrendo em uma funerária na zona sul de Manaus. O enterro está marcado para o fim da tarde, também no cemitério São Francisco, na zona sul da capital. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Juscelio Paiva. Que tragédia. Um homem preparado, conhecedor do que é o comportamento do criminoso, do bandido, e acabou tendo uma reação para defender a filha, talvez. É isso que eu quero pensar aqui, é isso que eu penso aqui nesse momento. Eu penso que ele sozinho teria tido um comportamento diferente. Ele estava com a filha, estava chegando com a filha em casa e acabou reagindo brutalmente, acabou morto. Teve um saldo aí que foi o bandido que acabou também morto, porque ele tinha que defender a vida dele. Nesse caso, foi uma legítima defesa clara, legítima defesa dele e legítima defesa da filha.
tinha mesmo que acontecer isso que aconteceu. Entre matar um inocente, morrer um inocente, morrer uma pessoa que está cometendo um crime, tem que morrer quem está cometendo o crime e não o inocente. E foi isso que ele tentou fazer, se defender, e acabou morrendo. Você vê o desespero da filha puxando ele para dentro de casa, mas a essa altura do campeonato, infelizmente, ele já tinha sido alvejado com 3 disparos e acabou morrendo também. Uma tristeza. Que ação descoordenada essa, né? Um policial preparado, já reformado, devia ter andado muito na rua, sobreviveu à luta diária que é enfrentar a bandidagem todos os dias. Eu digo aqui que todos os policiais militares e policiais civis têm o meu respeito e têm os meus aplausos, porque não é fácil você ir todos os dias para a rua sabendo que pode encontrar com um cabra sem vergonha que vai tirar a sua vida e você voltar para casa todos os dias dando graças a Deus que voltou para o seio da sua família. Ele passou por tudo isso, passou uma vida inteira lutando contra a bandidagem e agora, depois que estava aposentado, para poder seguir o caminho dele, viver, aproveitar a vida dele, acontece uma tragédia como essa. Mas tem um ainda que está foragido, eram dois. Um morreu na hora e tem um que está foragido ainda. E a polícia vai investigar para poder chegar na autoria desse um, que é coautor no latrocínio. Vai responder também por latrocínio. Não interessa quem foi que deu o tiro, não. O que interessa é que estava junto na ação e vai responder também por latrocínio. 12h17, policiais militares da 7ª CICOM prenderam 2 homens acusados de tráfico de drogas. De acordo com a polícia, Eduardo Maurício e Alessandro Ramos estavam trafegando em alta velocidade na Avenida Mário Andreasa, no Distrito Industrial, que fica na zona sul da cidade. Eles foram abordados pelos policiais e os policiais encontraram com eles, na hora, 2 quilos de entorpecente. Logo depois deram uma pressão, foram até a casa dos suspeitos e encontraram outros 14 quilos de drogas, entre cocaína e maconha. Segundo a dupla, essa droga toda veio de Tabatinga. Eles foram levados para o 1º Distrito Integrado de Polícia e foram autuados por tráfico de drogas. Tá aí, ó. Agora, acaba anda correndo por aí, a polícia tá de olho, tá vendo o que, que é que tá acontecendo na cidade, tá vendo que tá a criminalidade alta, tá vendo que a droga tá entrando por Tabatinga. Teve uma apreensão lá no porto da Manaus Moderna de droga que estava vindo de Tabatinga e os dois acho que vão se safar. Ainda bem que polícia tem feeling. Polícia olha logo, já vê logo o olho e fala, ali tem coisa errada. Ali tem coisa errada. Parou e tá aí o resultado. Tirou 14 quilos de circulação. 16 quilos, 2 quilos que estavam com eles e mais 14 quilos que estavam em casa. 16 quilos e os dois estão aí forte, né? As custas da desgraça alheia. Gordos dois, ó, comendo bem, as custas da desgraça alheia. E os usuários de droga tão magros porque estão usando droga desesperadamente. E as famílias sofrendo sem comer, pais e mães sem comer. Tá aí, os dois agora vão passar fome. Era pra eu dar uma tirada um pouco da comida pra ver se perdi um pezinho, né? Sentiu o que é bom de passar necessidade. 12h19, o corpo de um homem ainda não identificado foi encontrado por volta das 5 horas da manhã de hoje na rotatória do Coroado, zona centro-sul. Segundo a polícia, a vítima apresentava várias perfurações no rosto e no pescoço e a polícia já antecipa que possivelmente era um caso de usuário de drogas. O caso vai ser investigado pela Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestro. Tá aí o resultado. Estava na rua, vai ver que estava devendo droga para alguém, porque o usuário está morando na rua, já está sem nada, não tem mais ninguém para roubar, não tem mais o dono de tirar a comida, a família já tirou de dentro de casa, já mandou porque também não aguentava, e tá aí, foi morto, foi assassinado. Culpa de quem? Culpa dos dois gordinhos que foram presos, também é culpa deles. Os dois que foram presos lá no Mário Andreasa, no Distrito Industrial, tem responsabilidade também na morte desse daí. Todo mundo que é traficante, todos os traficantes envolvidos com tráfico de drogas, são responsáveis pelas mortes de usuários. Sejam essas mortes no caso de morte por overdose, qualquer morte. 12h20, agora a produção está me informando, nesse exato momento, que ligou para o IML para saber se já tinha sido identificado esse corpo que foi encontrado às 5 da manhã na bola do Coroado, na rotatória do Coroado. Não foi identificado ainda o corpo, o IML acabou de dizer para a nossa produção que a produção ligou nesse exato momento para poder saber se já havia sido identificado. Então você que é parente, você que tem um parente que está na rua, que é usuário de entorpecentes, infelizmente,
vá até o ML, que tem uma pessoa morta, possivelmente usuário de drogas, que foi morto com várias perfurações no rosto e no corpo e está sem identificação lá no Instituto Médico Legal. 12 horas e 20 minutos, você que está aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade, fica ligado que a gente vai trazer destaque aqui no programa ainda de polícia. É isso aqui, né, diretor? A prisão por roubo do foragido da justiça, Thiago Nascimento Fernandes, 24 anos, investigado por delitos cometidos em transportes coletivos da capital. Esse aqui é um caso daqueles criminosos que entram no ônibus e tiram o sossego e a tranquilidade do motorista, do cobrador. É destaque de polícia que a gente coloca agora na tela, também com Juscelio Paiva. Juscelio. Pois é, Marcela Asmar, essa situação do transporte público é um assunto que tem rendido bastante aqui na capital, né? Só no ano passado, as 10 empresas que operam o sistema registraram pelo menos 3.300 assaltos dentro dos ônibus que atuam aqui na capital, e ainda tem a situação também dos crimes ocorridos dentro dos micro-ônibus que atuam no transporte alternativo e também nos micro-ônibus executivos. O que é que isso tem a ver? Tem tudo a ver com a história de hoje desse rapaz que foi apresentado agora há pouco pela Polícia Civil, que é o Thiago Nascimento Fernandes, de apenas 24 anos. A Polícia Civil aponta ele como um homem especializado aí em assaltos a ônibus do transporte público. Apesar da pouca idade aí, a polícia diz que ele já tem uma ficha extensa e com envolvimento na criminalidade. Ele foi preso e apresentado aqui no 14º DIP. Nós vamos conversar com o delegado Calixto Júnior, que é o delegado titular. Delegado, é um suspeito aí conhecido na prática criminosa dentro dos ônibus aqui de Manaus. É, de fato. Nós, ciente dessa demanda, né, em razão do elevado número de roubos na cidade de Manaus, solicitamos à nossa equipe de investigação que enfatizasse esse tipo de delito. Para nossa sorte, nós recebemos uma denúncia anônima, né, e caímos em campo à procura do nacional Thiago Nascimento. Logramos êxito na prisão do Thiago e ele nos confessou que, de fato, ele é autor do delito de roubo da linha 640. Ele adentrava nos ônibus ali no Terminal 3, se passando por passageiro, e quando chegava nas imediações da Avenida Torquato, ele anunciava o assalto. É um preso de alta periculosidade, ele utilizava arma branca e as vítimas relatam, inclusive, que ele chegava a encostar as facas nas pessoas, no motorista e no cobrador. Inclusive, o Thiago, só para complementar aqui, ele falou para a nossa equipe de reportagem que já vinha assaltando os ônibus do transporte público desde os 16 anos de idade. Hoje, com 24, então há pelo menos 8 anos, ele atua nessa prática criminosa. Aí dá para perceber, então, por isso que o objetivo da polícia é realmente identificar outras vítimas que possam aí ter sido assaltadas pelo Thiago, delegado. De fato, hoje ele está sendo apresentado pela imprensa, né, com a possibilidade de que novas vítimas reconheçam o nacional em questão e procurem as delegacias para que faça o procedimento criminal concernente ao fato. Muito obrigado ao delegado Calixto Júnior. Olha só, o Thiago, ele estava foragido do regime semiaberto. Ele era daquele procedimento que saía durante o dia e era para retornar à noite. Numa dessas saídas, ele não retornou mais e também não compareceu na justiça, né, para se justificar, e também estava sendo procurado. Por conta disso, ele já vai seguir direto para o complexo, né, penitenciário Anísio Jobim, mas só que agora para o regime fechado por conta dessa situação do roubo. Juscelio Paiva para o Agora. Obrigada, Juscelio Paiva. Ele vai responder pelos roubos que ele cometeu. Teve uma regressão no regime. Do semiaberto, ele vai voltar de novo para o fechado. E a gente vê a imagem de uma pessoa profissional em assaltar ônibus. Né? Que coisa triste, né? 24 anos. 24 anos. Podia estar concluindo uma faculdade, podia ter estudado, podia ter optado por escolhas e caminhos decentes, mas não. Ele teve a progressão do regime, podia ter feito o curso. A gente trouxe aqui o FIES. FIES é um programa que o governo paga o curso numa faculdade particular, por exemplo, e depois a pessoa devolve o dinheiro, se for o caso. Agora, tinha faculdade pública também, o EA, o FAM. Estava tudo aí para tentar dar uma oportunidade para esse homem. Bastava ele ter querido estudar, mas não quis. Preferiu dos 16 aos 24, assaltar,
roubar. Foi isso que ele escolheu. Tá aí, agora vai preso e vai continuar a faculdade do crime, que é na penitenciária. 12 horas e 25 minutos, tá aí, ó. A família toda deve ter colaborado pra ele ser o que ele é. Porque não deu carinho, não deu atenção, não deu cuidado, ou deu e ele não assimilou, a culpa é só dele ou é da família. Isso aí, só Deus é que sabe, a família e ele é que sabe. O que importa é que agora ele voltou pra cadeia e não vai mais roubar coletivo. 12h25, você que está acompanhando o programa da comunidade, fica ligado. A gente vai para o intervalo? Vamos para o intervalo com essas imagens, a gente está de volta. Não sai daí não.